Beleza, beleza, galera, boa noite, sexta-feira, 19 de junho, estamos aqui em mais uma Super Live, sextou. Agradecer desde já a todos que estão marcando presença junto com a gente aqui, tá? Quero pedir desculpas pra galera que ficou esperando, mas hoje tava tudo organizadinho pra começar às 8, aí a internet, bau, entendeu? A configuração não queria dar certo aqui com a minha câmera, com a minha webcam, aí quase que eu quebrei o computador no meio, mas deu certo. O importante é que deu certo. Muito obrigado pra todos, tá? E vamos lá, mais uma vez, toda sexta-feira a gente faz a nossa live aqui, a live sextou. Muito obrigado pela presença de todos. Quem puder compartilhar, já compartilha. Quem puder dar aquela moral, compartilha aí, abre sala de vídeo. Alô, meu amigo Gustavo Duarte, você falou que vai derreter hoje aí, né? Daqui a pouquinho a gente manda os alôs aí, tá? Então vamos lá, vamos começar aqui, sem mais delonga. Vamos de música. Cadê você, bebê? Aqui, ó. E hoje vai ser da mesma forma que foi domingo, tá? Vamos começar um pouquinho aqui, fazer um pouco de live aqui pelo Facebook e depois a gente vai lá pelo meu canal do YouTube, tá? Lembrando que as lives futuras vão ser somente pelo YouTube. Então, já vai se acostumando aí a assistir as nossas lives pelo YouTube, que o YouTube ele dá um suporte maior para quem faz live, beleza? Vamos lá, quem já tá preparado aí? Quem já tá com seu café verde já preparado, seu chá verde, sua kriptonita, aqui é nós. Live com DJ Teco. Já fizemos todos os compartilhamentos aqui. Agora é música, música, música e alô! DJ Teco, só toca as melhores. Salu! Aquele abraço pros parceiros aí. Alô, parceiro Fran. Valeu, Fran. Obrigado pela presença. Marcos Bezerra.
Alô, Max Carneiro. Abraço, Tadeu, família, Mantovani, obrigado, Tadeu, compartilha aí. Quem puder, compartilha, galera, dá aquela moral. Alô, galera do Praeirinho, aquele abraço. Só vou mandar alô pra quem compartilhar, hein? A partir de hoje vai ser assim. Mandou, compartilhou, a gente manda o alô, beleza? Tem que compartilhar, galera, tem que ser... colaboração, a minha aqui com mandar alôs pra vocês, vocês compartilhando, eu vou mandando os alôs, beleza? Vambora. Alô, Max Carneiro, John Anderson, proprietário da Mundo Music. Boa noite para quem tá chegando agora aí. Alô, Gustavo Duarte. E ó, eu tenho como saber aqui, hein? Se a pessoa compartilhar, aparece aqui para mim, compartilhador. Aí eu vou estar mandando os alôs, hein? Então quem puder dar aquela moral, compartilha com a gente aí para que mais pessoas possam estar vendo a nossa live. A live Sextou com o DJ Teco. Aquele abraço, meu parceiro DJ Fogo, lá de Juruti, Pará. Valeu, DJ. Obrigado pela presença aí. Compartilha aí, Fernando. Alô, Terra Santa, Pará, obrigado. Oh, oh, oh. Compartilha aí. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Alô, galera de Sinop, Jorge Gamarra, obrigado. Aquele salve, galera de Sinop, tá na área. É
a capital do Nortão. Só vai receber a luz e compartilhar, hein, galera? Bora! Vamos lá, vamos botar essa live pro mundo inteiro, tá vendo a gente? Ivan Martins, por enquanto estamos aqui no Facebook. Aí daqui mais ou menos uma hora a gente vai pro YouTube, beleza? É porque tem muita gente que não tá acostumado ainda com o YouTube. Então a gente tá indo gradativamente, devagarinho, vai começar a fazer só no YouTube. Mas por enquanto a gente tá fazendo um pouco aqui no Face e depois no YouTube. Mas futuramente vai ser só no YouTube, tá? Obrigado, Tânia Dias. Obrigado pelo compartilhamento. Quer alô? Quer alô? Quer alô pra sua cidade, onde você mora, seu bairro? Pra sua galera? Compartilha aí. Live com DJ Teco. Everybody. Everybody shake your body. Everybody dancing to my radio. Oh, oh, whoa, whoa. Radio. Oh, oh, whoa, whoa. Radio. Oh, everybody, listen to my. Aquele abraço, Ana Lúcia. Obrigado por ter compartilhado aí. Tamo junto. Fernanda Santiago também compartilhou. Obrigado. Que a luta tem que compartilhar. Alô, Jorge Gamarra. Obrigado. Ordens da produção, só manda a luz e compartilhar. A produção aqui tá batendo duro. Vamos lá, galera, compartilha aí, não custa nada. Vai lá, pode meter o dedo no compartilhamento que não paga nada. Abraço, Ariane Sede Amorim, Coronel, obrigado por ter compartilhado aí. Isso aí. Compartilhou, a gente manda aquele alô. Até rimou. Acelera aí. Ariane Sede Amorim, é isso? Obrigado por ter compartilhado, obrigado. Shake your body, come on. Alô, Edevaldo de Carvalho, aquele abraço, obrigado, hein? Super fã nosso aí. Silvio do Lambadão, aquele abraço, alô, meu gerente. Obrigado por ter compartilhado aí. É o cara.
Alô, Silvio Luiz. Aquele abraço, obrigado por ter compartilhado, é nóis. Sextou. Tá com saudade de tomar uma, né, Silvio, do Lambadão? Né, meu filho? E aí, Jardel? Aquele alô pra galera de Sinop aí, Silvio Luiz. Anderson Silva Bueno, é hoje que a gente toma o chá junto. Um abraço pra galera de Uruará, Pará. Obrigado por ter compartilhado aí, DJ. Alô, Renan Derek, obrigado, obrigado, é nóis. Alô, meu parceiro DJ Everton Detona. O brabo tá na área. Bora, John John. John Anderson. Alô, Porto Velho, alô, Porto Velho. Obrigado pela presença aqui na nossa live. Alô, Palmas, Tocantins. Vamos lá, galera. Quem puder, compartilha aí. Compartilhou, ganhou um alô. Alô, Várzea Grande, NTV, tá na área. Alô, Anderson Bueno. DJ África Souza, obrigado. Aparecida do Taboado, muito obrigado. Dance for me. Galera do Espírito Santo também por aqui marcando presença. Thank you, thanks. Alô, Goiânia, alô, Goiânia. Terra do meu parceiro DJ Hugo. Hugo Castilho. Essa é pra quem foi. Alô, Gustavo Duarte, você lembra dessa daqui, né? Lá no Canela Fina ou Café Cancun. Oh, oh, oh.
alô, Corumbá, Mato Grosso do Sul, obrigado. Alô, Edson da Cazu. Juara, Mato Grosso, obrigado. Compartilha aí, Juara. Galera de Juara, tá dando aquela moral. Alô, DJ Tiaguinho, Lucas do Rio Verde. Valeu, DJ, obrigado pela moral. Dá aquela compartilhada aí, senta o dedo. Primavera do Leste. Hoje em dia é terra do meu parceiro DJ Adriano Mantena. O olho que tudo vê. Alô, Nova Mutum, Lucas do Rio Verde, Sorriso, Sinop. Alô, galera de Cuiabá, alô, os cuiabanos aí, bora, Cuiabá. Come on, ladies. Alô, alô, Campo Verde. Alô, Jaru Rondônia, obrigado por ter compartilhado aí. Ronaldo de Souza, valeu. Bora, Patrick, bora, Patrick. Compartilha aí. Aquele abraço apertado de motoboy para dois parceiros meus aí, de Lucas do Rio Verde, DJ Glaucio Viana e DJ Paulinho PH. Alô, Max Carneiro, obrigado por ter compartilhado, viu, bebê? Tomando aquele chá sempre, sempre, sempre. Alô, Cadu, do estado, obrigado. Galera de Pedra Preta, bora, Pedra Preta. Rio Branco, DJ Wellington de Rio Branco, Acre, Wellington Lima. Alô, Pedregal. Alô, Doutor Luiz Júnior. Tá mais expert que você, Max. Max Júnior vai ser o cara. Vai dar aula pra você. Alô, DJ Max Júnior, meu fã número um. Número uno. Alô, Kinkas Bar. Alô, Cabral. Aquele abraço, galera do Cabral. Let me hear you sing it up, sing it up, sing it up. Come on. Aquele abraço, galera da Bahia. Alô, Bahia. Luiz Eduardo Magalhães, Bahia. Salve, salve, Rosário Oeste, Mato Grosso do Sul. Pessoal, se de repente eu não, você mandou aqui, pra, pediu pra me mandar um alô, compartilhou tal, eu não consegui ver, eu tô mixando aqui, eu não consigo ver, fazer as duas coisas ao mesmo tempo, tá? Então mil desculpas, de repente eu não mandar aquele alô pra você. É porque eu não enxerguei, e os comentários são assim, ó. Já falei Porto Velho. We'll be right back.
com DJ Teco. Alô, Paranatinga! Aquele abraço, galera de Paranatinga aí. Galera do Amapá também marcando presença, obrigado aí. Alô, alô, Diamantino. Bairro Santa Isabel aqui de Cuiabá, hein? Obrigado, Charles Rondon. Com DJ Teco. Vai aquele abraço especial pra... Mandar aquele abraço especial pra turma do AU. AU, AU, AU. Galera do Pedregal região. Tijucal, Osmar Cabral. Alô, galera do Pedra 90, tá por aí. Alô, galera do Pará, sempre junto com a gente aqui. Irituiá. Oriximiná, terra boa. Alta Floresta, Mato Grosso, também marcando presença por aqui. Valeu, aquele abraço. Galera de Arcos, Minas Gerais, sempre junto com a gente aqui. Oh,
Aquele abraço, meu parceiro DJ Márcio, direto da Barra da Tijuca. Muito melhor que cerveja, Marcião. Um abraço, galera de Porto Estrela. Alô, Porto Estrela. Get up, get up. Mas, Jean, esse é um chá que ele realmente ele dá uma eletricidade nervosa. Ele acelera o metabolismo. É um chá pra dar gás. Ele é termogênico. Bora, cadê a galera do CPA aí? Alô, CPA York. Alô, galera de Brusque, Santa Catarina. Obrigado, Brusque. O homem tá na live aí. É o Max, Max, Max Carneiro. Uma boa noite pra todo mundo que tá chegando agora. Aquele prazer, muito prazer, DJ Teco por aqui. Estamos na nossa live de sexta-feira. Live sextou com DJ Teco. Quem tá chegando agora, por favor, dá aquela moral, compartilha aí. Pra que nossa live possa chegar no maior número de pessoas. E isso só vai acontecer se você nos ajudar. Ajude compartilhando aí. Naná. Naná, naná. Alô, Cruzeiro do Sul, Acre. Alô, Barra do Bugre. Compartilha aí, Anderson. Só vai ganhar a luz se compartilhar, bora. Então vambora. Anderson Benedito, Barra do Bugre. Quero ver o compartilhamento agora. Alô, galera de Brasília.
DJ é Antônio Flávio Pereira. Tá compartilhando aqui, parabéns, feliz aniversário então pra você, meu garoto. Muitos anos de vida. Saúde, saúde, que o sucesso, ele chega. Vamos lá então, vou mandando aqui os alôs, tem que compartilhar, hein? Daniel Marques, aquele abraço. Nivaldo Camargo aí, obrigado por ter compartilhado, garoto. Galera de Juína, Daniel Marques, bora. Acelera. Acelera, bebê. Alô, Júnior Romano. Fran, Fran, as próximas... A gente vai fazer uma live aí. Aguenta, aguenta, bebê. Aquele abraço pra galera de Mato Grosso do Sul aí. Geral tá vendo. Obrigado. Meu brother DJ Rick também tá marcando presença por aqui. Alô, DJ. A galera de Erechim, Rio Grande do Sul. Obrigado. Compartilha aí, Erechim. Alô, Rio Branco. Compartilha com a gente aí, Brunão. Bruno Carvalho. Aquele abraço de... Alô, DJ Ma. Obrigado, DJ. Rapaz, não tô conseguindo acompanhar os comentários aqui. Compartilha aí. Que o Mac tá travando aqui. Você acredita nisso? Vamos lá, então. Vamos falar. Vamos mandar aqui os alôs. Quem mandar alô tem que compartilhar, hein? Vambora, assim, ó. Vamos lá, vamos tentar aqui. Alô, Marcelo Bob Medina. Obrigado pela presença, Marcelão. Compartilha aí, dá aquela moral. Alô, Fagner Rotuni Alves. Aquele abraço aí pra sua irmã Gisérica, lá no Taboado. Aniversário dela amanhã, lá na Aparecida do Taboado. Obrigado, hein. Compartilha, galera, compartilha aí. Cruzeiro do Sul, já falei. Abraço, amigos da 13. Alô, Charles Rondão, obrigado. A galera de Corumbá, Mato Grosso. Bob Medina na Lagoa do Jacaré. Cuidado com o jacaré aí, comeu o Fred, hein? Salve, salve, DJ Terésio, Nova Mutum. Alô, DJ. Alô, Viviane Siqueira, aquele abraço, hein. I was only 17 when she looked at me that way. Alô, Split Sound, Parque Cuiabá. I was only Teixeira de Freitas, Bahia. Alô, Bahia. Compartilha aí, Bahia. Alô, Ricardo Rodrigues, Primavera do Leste. Obrigado, Primavera. Bora, bora. Ricardo da Topica. Alô, Wanderson Parque Cuiabá. A galera de Sena Madureira. Alô, Sena Madureira, Antônio Machado. Paulo Antônio Mendes, Porto Estrela, Mato Grosso. Compartilha aí, galera. Bora, bora. Vamos subir para 300 pessoas aí. Tá facinho, facinho. Aquele abraço, galera do Transas Pub também, fazendo aí compartilhamento pra gente, junto com a gente aqui. Aquele abraço, João Cristiano do Transas Pub. Galera da TVG também, TV Varja Grande.
Alô, Sidney, de Colíder, Mato Grosso, obrigado. DJ Tony, de Corumbá. Alô, Fabão, Fabão, Fiorino, Elicar. Rapaz, bate duro essa Fiorina, hein? Duro e colocado. Aquele abraço, galera de Vargem Grande aí, a cidade industrial, tamo junto. Alô, Manaus, alô, Manaus, Amazonas, obrigado. Felipe Damião, aquele abraço, hein. Adriano Sutili, Campo Verde. Mandando aqui um alô pra minha filhada, Maria Cecília, que mora em Campo Verde. Obrigado, hein? Tá fazendo aniversário hoje. O padrinho te ama, hein? Bora, Tadeu. Bora, Tadeu. Jardim Cuiabá tá na área. Compartilha aí. Brasil. Literalmente, né? Alô, esperto, família Azevedo, obrigado, família Azevedo, hein? Alô, Jackson, Jackson! Valeu! Café, carnaval. Samba, café, carnaval. Samba.
com DJ Teco. Live DJ Teco. Um abraço pra galera que tá chegando agora aí na nossa live. A live sextou, acontece todas as sextas, a partir das 8 da noite, horário de Cuiabá, 9 da noite, horário de Brasília. Lembrando que a gente tá fazendo uma transição, tá? As lives futuras serão somente feitas pelo YouTube. Então você que curte o nosso trabalho aí, as próximas lives serão somente pelo YouTube, tá? É youtube.com/DJTecoOficial, tá passando bem aqui ó, o endereço, ó. É. Quero abraço meu parceiro DJ Rian Teixeira. DJ Rian. Yes, what now?
Aquele alô pra galera de Aparecida do Taboado, Morada da Sussuarana, Zé Camilo Berranteiro. Valeu, obrigado, hein? Demorou, Marcelo Cunha, obrigado. Parceiro é parceiro, né? Did they come home? In our village, all the girls wanted to be sparkled.
called Lil' Bitty Lil' Mama. In our village, Big Mama always had candies in their purse, butterscotches in where all the men went. They knew what daughters and granddaughters did. None did. None did. Essa é mais uma que eu toquei, que eu coloquei no CD da Geo Motos, hein? Estourou por todo o Brasil. Nueva Vida. Sucesso Hot Blogger. Em Cuiabá. Eita. Alô, alô, Porto Velho. Alô, DJ Charles. Só no olho, DJ, só no olho. Um abraço, galera do Unidos do Pancadão. Tamo junto. Alô, DJ Francis Day. Direto de Balneário Camboriú. Ah, merece até uma vinheta. DJ Francis Day. Alô, Brasília. Alô, Brasília.
Alô, galera de Presidente Médici, Rondônia, obrigado, hein? Alô, alô, Juara, Juara, Mato Grosso. Alô, Maranhão, obrigado, Maranhão. Aumenta, aumenta, aumenta aí. Bota pra derreter. Alô, Tangará da Serra, alô, Débora Nunes. Alô, DJ Lino Pereira, obrigado. Marcelo, não é nem arrasta o sofá, só com o pé no sofá. Vamos lá pra sessão, alô! Itupuranga, Santa Catarina, Mato Grosso do Sul. Alô pra Paranaíta. Valeu, galera, obrigado, hein? Aumenta o som. Passinho do DJ. Essa é boa. Alô, galera de Denise. Tangará da Serra. Aquele salve pra Jaqueline Maria. Agora compartilha, Leonardo. Leandro, Leandro Moraes. Essa é uma das minhas preferidas, hein, galera. Jéssica Falker. Aquele abraço do DJ Johnny Oliveira. Rolição tá na área. Aquele abraço, galera de Paragominas. Pará, obrigado, hein. Cadê você? Bem, beleza, beleza, galera. Vou tocar a minha saideira. A nossa live do Face, vamos encerrar agora, a gente vai dar aquele pulo lá pro YouTube, beleza? Tranquilidade, desde já aquele alô para todos. Vou tocar minha saideira aqui, deixa eu ver qual... Ah, essa daqui, ó. Sucesso. Vamos lá então, assim, ó.
Rapaz, só 58 comentários passou aqui, vamos lá. Toca San Francisco. Já mandei aquele alô, galera do Tijucão, Lucas do Rio Verde. São Francisco, daqui a pouquinho, pelo YouTube, tá? Alô, DJ Magrão Lopes, bom até debaixo d'água, guri. Sucesso de Lasgo. Quem lembra de Lasgo? Alô, Elton Tavares. Obrigado pela presença aí. Você que está representando toda... todos os policiais militares do estado de Mato Grosso, obrigado aí a todos os policiais, todos os enfermeiros, toda a galera que trabalha na área médica aí, que está na ponta da lança nessa guerra contra o Covid. Obrigado. Alô, galera de Ivaí, Paraná. Essa é a última música, tá, galera? A gente vai finalizar aqui pelo Face e aí a gente já vai pro YouTube. Beleza, então galera, vamos ficando por aqui, a nossa live de sexta-feira pelo Facebook, finalizamos aqui no Face e dentro de 5 minutinhos estaremos já fazendo a transmissão lá pelo YouTube, tá? Para você que ainda não sabe qual é o YouTube, tá aí, ó, acabei de digitar aí, ó, youtube.com/DJTecoOficial, beleza? As futuras lives serão feitas somente pelo YouTube. A gente está fazendo aqui pelo Face,
para que a galera se ligue, se antene, certo? Que o YouTube dá mais recursos para fazer transmissões, beleza? Então vou finalizar aqui, todo mundo correndo lá para o YouTube. Beleza? Tranquilidade? Abençoados seja todos aí que estão aqui na nossa live. E vambora, vambora lá para o YouTube. Obrigado, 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 obrigado. Coloca a espera aí. Assim, ó. Vamos lá, bebê. Obrigado, galera, hein? Tamo junto. Até a próxima. Pelo Face, né? Porque a gente já volta pelo YouTube. Valeu, tamo junto. É nóis.